Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. Aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, quando bate aqui do Mar do Norte, o vento... Muito bem, vai rolar a bola. Muito bem, vai rolar a bola. Bonito toque no meio. O juiz paralisou. A falta. E para cobrança. Mas a defesa tranquila, tranquila. Cruzamento. Acabou fazendo o domínio. Aí é mais um lugar para ele. Daí quando ele acerta, quando ele bota no ângulo, amigo, não tem jeito. Um pouquinho mais para trás, seria bem. A chance para o gol! Pela linha de fundo é escanteio. A chance para o gol. Aí, William. Olha a chance, olha o gol. Deu um tapa na bola. Espetacular. Não dá para apostar em nada ao final do primeiro tempo, hein? Ou bota os craques do time para ganhar o jogo. É, e é um jogo difícil. Os craques jogam bem, se acham bem, precisa muita qualidade. Muito bem, vai rolar a bola. Batida pro gol. Ele toca. Marcação chega dura por baixo. E o Bandeira marcou a falta. Ajeitou com carinho. Daí é bom pra ele. Pronto pra cobrança. Deu um tapa na bola. Espetacular. O tempo vai passando, o jogo vai ficando dramático. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú Card, muito mais para a sua vida. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Vivo, sinal de qualidade. Olha, o jogo vai ser outro, vai ser para lá e para cá e haja coração, amigo.
e partir para recuperar vantagem no jogo. Falta o cacete do atacante. Botou na frente, olha lá, foi pro chão, Gil mandou seguir. Não houve falta, o árbitro deu a falta, mexeu na frente. E ele levanta a cabeça ali, de forma mais compacta, porque não tem conjunto. Foi mais ou menos o trabalho que ele fez lá no domingo. Cadê o chute? Cadê o chute? Gira, dois em cima dele. É bom jogador. A chance do gol. Ergue os braços. Final do jogo. Final do jogo. Paulo Roberto Falcão, pelo que a gente percebe, atingiu o objetivo dele, né? Foi um time que se jogou na frente. Se eu jogar contra um adversário que ia pressionar o segundo tempo, excelente resultado. E claro, tudo que aconteceu.